Obrigada a todos. Obrigada por terem estado cá, por terem vindo, por terem ouvido a história do Isaac. Se vos conseguimos tocar a todos um pouco mais sobre este assunto, se conseguimos que mais pessoas saiam daqui informadas sobre isto, ficamos mesmo felizes e essa é uma das nossas missões com isto. A nossa história não acaba aqui. Podem continuar a acompanhar-nos no nosso Instagram, no nosso Facebook. Iremos criar um canal no YouTube para continuar a contar esta história, porque muita coisa ficou para dizer, muito material ainda temos e queremos passar-vos isso também. Apresento-vos o Isaac. A quem temos que agradecer nós por nos termos dado a sua vida, a quem a comunidade LGBT tem que agradecer por ter dado a cara e poder ser um exemplo ao resto das pessoas que estão a passar por isso. Vou passar a palavra ao Isaac. Como sabem, tem as pessoas lá fora à espera, não esperávamos mesmo esta enchente. Vamos abrir espaço para 2 a 3 perguntas. Quem tiver mais perguntas pode perguntar nas redes sociais. O Isaac também está completamente disponível para responder ao que for preciso. Olá, boa noite. Primeiro, tudo obrigado. Olá, Emma. Obrigado a todos por estarem aqui. Foi um projeto que nos deu a todos imenso gosto em fazer, imensa paixão, imenso trabalho. E no final sentimos que vale imensa pena. Pelo menos da minha parte, eu nunca estaria à espera, nunca estive à espera que tivesse a audiência que teve. E sinto-me muito contente por isso, como já disse. Espero que este comentário ajude pessoas, que seja a ferramenta que eu não tive. Espero que, se algum de vocês precisar, espero que saibam que podem contar comigo enquanto o Big Bro que eu não tive. E que saibam que este caminho não é tão difícil quanto as pessoas pensam, ainda que seja um caminho bastante difícil. É preciso coragem e a todas as pessoas trans que aqui estão hoje, obrigado por terem a coragem de serem vocês próprias. Acreditem que vocês também estão a inspirar alguém. Quando eu fiz o meu coming out, eu não conhecia mais ninguém trans, estava sozinho. E na altura, quando fui à ILGA, comecei por conhecer outras pessoas e percebi que eu estava num ponto muito favorecido, porque eu tinha uma namorada excelente que me apoiava desde o princípio. Tinha os pais que me apoiaram desde o princípio, portanto, uma salva de palmas para eles. E, acima de tudo, tinha uma coragem, uma força que muita gente não tinha. E, ok, e os meus amigos estão aqui assim a achar que eu estou a ser hipócrita, portanto, uma salva de palmas para eles. E tendo todas estas ferramentas, eu sempre me vi numa posição mais forte e melhor
com mais costas, digamos assim, para ajudar outras pessoas a carregar a sua dor. E, portanto, quero que saibam que tudo aquilo que vocês precisarem, seja para vos ajudar a vocês, seja para ajudar outras pessoas, seja até mesmo se tiverem alguma questão, força, podem colocar. E só para concluir, mais uma vez, muito obrigado. Pessoal, olha, vamos trocar, ainda bem que assim não tenho que falar. Obrigada por terem vindo.